Bem-vindos a Calas Ateliê de Presentes. Hoje, com muito prazer, trago você até essa loja porque ela está repleta de novidades. Você vai ver peças exclusivíssimas, lindas de morrer, feitas em cristais. Vai ver muitas peças seguindo a tendência provençal, agora com revestimento em tecidos. Canecas para você se deliciar com um café, um chocolate quente ou um chá. E muitos, muitos itens para você presentear. Calas está aberta de segunda a sexta-feira, até às 18h30, sem fechar para o almoço, e no sábado até às 13 horas. Olha, eu tenho certeza que você vai encontrar aqui muitas maneiras de presentear com artigos elegantérrimos e com um toque todo especial que só a Calas tem. Vem comigo conhecer um pouquinho das propostas para que você decore melhor e mais bonito ainda a sua casa, o seu escritório ou presenteie as pessoas que você quer. Calas Ateliê de Presentes.